Pois é, o parceirão Charles Dias <laughs> fez um comentário durante uma live que tá todo mundo, né, com furico pegando fogo. Tá todo mundo assim. Algumas pessoas ficaram zangadas e o pessoal tá mandando, todo não vai falar nada, não, né, que o pessoal gosta de me, me botar no meio de uma treta. Eu vou falar, né, não sou como diz minha, como diz minha mãe, eu não sou nem baú para guardar as coisas. Deixa eu falar o que eu achei do comentário. Do Charles Dias. Bora lá! Mas antes, deixa eu, deixa eu falar uma historinha para vocês, bem rápida, né? Que aconteceu comigo quando eu era fisioterapeuta. Eu tinha um paciente que ele ele odiava quiabo. ele odiava do fundo do coração quiabo. ele dizia: a cor mais ruim que inventaram no mundo foi quiabo. e na casa dele naquela época não tinha né, carne como hoje né. e era tudo difícil. o quiabo era mais ou menos como se fosse uma carne, uma mistura. e o quiabo era colocado dentro do arroz, dentro do feijão, dentro do cozido, nem tudo que era comida né. a galinha era feita com quiabo dentro. E ele tinha um ódio daquilo. e ele não gostava do quiabo. e ele um belo dia teve uma brilhante ideia. Né? ele acordou duas da manhã, pegou um chacho ele entrou por, <laughs> foi na roça e meteu o chacho pelo chão. O chacho é um facão, gente, daqui da ponta quadrada. E meteu pelo chão, é né, tirou as folhas e meteu e cortou a raiz principal do pé de quiabo e matou praticamente mais de 15 pés de quiabos, né? Que tinha no quintal da casa dele, né? Lá no interior. Ele disse que foi deitar muito satisfeito e amanhã eu quero ver comer quiabo, né? Os pés de quiabo morreram, a mãe dele ficou bastante triste, né? Porque disse: "Pô, cara, ó, preste atenção. Ele fez isso com achando que tava fazendo uma vantagem, mas não tava. Porque assim, o quiabo fazia parte de uma coisa bem interessante. Já que eu chego lá. Ele foi e ficou naquela felicidade porque disse: "Acabou a porra do quiabo". Mas pouco tempo depois a tia dele chegou com a sacola desse tamanho. Ah, os pés de quiabo daqui morreram, se preocupa não que lá em casa tem quiabo para dar para 50 pessoas. Presta atenção como futuro. Por isso que eu digo para vocês que às vezes a gente tem que ter cuidado com o que a gente fala. Eu fui atender ele ele tem diabetes, né? Ele já faleceu, né? Que Deus tem um bom lugar, né? Ele já era, tinha uma, já era uma idade avançada. Ele tinha diabetes. E o nutricionista, na época, passou uma receita para ele comer, né? E quando ele cruzou o braço, ele, o nutricionista falou: ó, Quiabo é muito bom para diabetes. Tipo assim, tem pessoas que na família tem pessoas diabéticas e o fato dela ter comido quiabo a vida toda protegeu ela do diabetes. Aí ele disse que coçou a barba assim e disse rapaz, remédio é chapéu de trouxa, é marreta. Agora eu vou ser obrigado a comer quiabo e durante minha vida toda minha mãe tentou fazer isso para mim e eu não comia por birra de criança. Então... Antes de tocar num assunto né, lá do parceirão Charles, é assim, ó. Uma coisa que você tem que entender é que todo mundo tem a sua opinião. Tá bom? Grava isso. Tu tem a tua opinião, tu não tem? Tu gosta de carabina de pressão, né? Igual eu gosto. Tu gosta de mim? Porque eu gosto da coisa que tu gosta. Quando tu manda um áudio para mim, Tiago, eu na carabina para dar uma cipoada, não sei o quê, e eu mando um áudio para tu, eita, eita, eita. Aí tu fica, diga, Maria, o Tiago mandou um áudio para mim, e tu fica na felicidade grande. Por quê? Porque eu gosto de uma coisa que tu gosta da mesma coisa e nós, e nós se entrepa. Isso é muito legal. Mas tu não acha ruim quando uma pessoa vem e diz assim, rapaz, carabininha de pressão, você é pode imaginar, de vagabundo, de, de caba sem futuro. Tu fica, pô, cara, que é isso? Como é que a pessoa tá julgando. Grava essa palavra me julgando pela coisa que ele não conhece. Gravou isso? Então, vamos lá. Eu visitei o sul do país. Então, a realidade do sul é uma. A realidade no nordeste, das regiões de interior, é outra. Tá bom? A lei tá aqui. Nós temos que respeitar a lei independente de onde você esteja. Eu posso estar tá do Iapoque ao Chuí, né? E... Eu tenho que respeitar a lei que está no território brasileiro, tá bom? A lei é bem clara, tá aí para todo mundo, né? Como o Ju que disse que foi eu que criei, eu digo: é, tá, que eu sou do poder legislativo, eu não sabia. Não, não foi eu que criei as leis, tá bom, gente? Pessoas normais, zé Ruelas como eu, não criam leis, a gente tem que seguir elas. Eu, como digital influencer, influenciador, não sei de quê, né? Eu tenho que mostrar para vocês sempre a verdade, né? Tenho sempre que dizer para vocês a verdade. Eu sou obrigado a dizer vocês a verdade e vocês seguir a lei. O Charles também. Então, a partir daí você entendeu. Quando eu venho aqui no meu canal e eu digo a minha opinião pessoal, né? É igual um telejornal. Quando você assiste um jornal, o apresentador não pode escolher um lado. Porque a um Lado fica estranho. É igual a emissora aí quando o homem ganhou, né? O, o nove dedos ganhou diz, disse... é, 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 Não podia fazer isso. porque Porque era pra ser imparcial. É igual você ver o Instagram da cidade de vocês defendendo algumas pessoas. E você disse, oxe, oxe, parece que estão recebendo por fora, será? É mais ou menos isso. Entendeu? Então a gente que tá aqui desse lado. Que é visto por muitas pessoas. A gente tem que defender uma coisa, entendeu? Às vezes o que eu defendo não pode ser o que você gosta. Cabe a você, primeiro colocar na balança. Não tem calma, tem calma, deixa eu ver. O que o Thiago disse, tá certo ou tá errado perante a lei. A perante a lei tá certo. Mas, mais, mais, mais. Gente, nós estamos falando da lei, entendeu? Então assim. O que o Charles falou, é o que o Charles falou, vocês tem que, é, eu vou, deixa eu explicar uma coisa para vocês gente, é assim, é, eu nunca critiquei ninguém, ninguém, ah, já uns canais do YouTube postaram aí falando mal de mim, que eu quero derrubar todo mundo, eu digo, vixe Maria, eu nunca disse isso, mas botaram palavra na minha boca né, que eu queria derrubar, eu nunca quis derrubar ninguém, tanto que o cara que disse que eu queria derrubar eu vi alguém falando dele, ainda botei o link do canal dele, de gente se inscreve lá pro caba isso é querer derrubar alguém quando alguém vem mandar mensagem ah, eu quero fazer um canal no Youtube, eu ensino eu dou dicas que eu aprendi aí em 10 anos de Youtube que eu aprendi com maior dificuldade, eu ensino então se você quer aprender a fazer um canal no Youtube quer dicas de edição e tudo pergunta para mim que eu respondo então assim, o intuito da gente é que a gente seja uma família Forte e unida. Mas mesmo dentro da família tem aqueles primos que não combina com a gente. Mas a gente deve respeitar, tá bom? A gente deve respeitar a opinião do outro, tá bom? Então, assim, eu conversei com o Charles. O Charles tem um ponto de vista dele, tá bom? E assim, é, olhando pelo campo de visão geral, é, a gente tem que entender. Coisa de um espectro diferente, de uma forma diferente, né? Eu recebo mensagem do Brasil todo: Tiago, eu quero para isso e isso. Eu digo, cara, cuidado, que isso que tu vai fazer é errado, entendeu? Então não poste, não divulgue, não faça isso. isso. E eu não estou te induzindo a você nunca induzir ninguém a fazer isso, gente, porque é errado, entendeu? Thiago, mas nesse país existe muita coisa errada. Existe, cara, mas a lei não funciona desse jeito. Entendeu? Não não é desse jeito que funciona. Então a gente como produtor de conteúdo a gente tem que falar o que está dentro da lei, porque se tu falar aí na tua casa ninguém vê, ninguém viu, ninguém visualizou, não vai ter problema nenhum. Mas se eu falar aí eu, eu, eu tomo bem no centro. Vocês estão entendendo? Então assim. É... Todo mundo que está vindo falar comigo, eu estou explicando isso. Ah, Thiago, mas ele foi errado em ter dito isso. Gente, vocês têm que entender o ponto de vista de cada pessoa e respeitar. Ó, oh, as pessoas que não respeitam o gosto das outras são o pessoal do outro lado, entendeu? Ó, oh, eu sou quanto big, eu eu, sou... eu não gosto do Big, é dizer contra, não. Eu não gosto do Big Brother Brasil. Eu assisto? Não. Eu faço abaixo assinado para acabar? Não. Eu vou julgar alguém que gosta? Eu vou fazer o quê? Eu não vou assistir. Eu vou lá no meu Instagram e crio hashtags que eu não quero ver. Big Brother Brasil. Pronto. Agora eu vou, a pessoa está aqui no grupo, começou a falar de Big Brother e disse... Para que isso, gente? Isso é o pessoal do outro lado. Nós somos superiores a isso. Então, se o cara está falando de Big Brother, eu digo... Vixe, beleza, não, não conheço não. Eu não gosto não. Não, mas legal, beleza turma aí é, e quem foi que meteu o dedo no bitolo de quem? É mais ou menos isso. Então, gente, seja esse tipo de pessoa. Você viu uma coisa que você não gostou? Beleza, cara, mas não fique lá. Porque eles que fazem isso. Entendeu? Então a gente tem que respeitar a opinião do outro, todo mundo fica feliz. Beleza? Beijão na bunda, se inscreve no canal, dá aquele like, é nóis!